A conexão crona das semifinais é essa linda assistência do Danilo Baron, do Magnus. Olha lá, o Baron mostrou que tem visão de jogo diferenciada. Se liga no passe que ele enxergou pro Alisson, que enganou até o narrador, que achou que ele tentou chutar. Olha o drible, chute pro gol, desvio! Mas, quem conhece o Baron sabe que ele tem um olhar de raio-x. Porque essa é a única explicação para conseguir encontrar um passe como esse aí, né? Essa assistência foi pro terceiro gol do Magnus no jogo de ida das semifinais contra o Tubarão. Partida que terminou em 6-0. Essa bola sobrenatural do Danilo Baron, que foi o autor da conexão crona das semifinais.